E aí, rato? Valeu. É o HyperX. Pera aí que eu esqueci o nome dele agora. Pulse Fire. Não sei se é o Pro, velho. Mas eu acho que é o Pro. Aliados venceram. Valeu, Lom. E aí, Luanzinho? Não tô pensando ainda, velho. Não sei, talvez vendo, talvez não. Elimine os terroristas. Usa o Max Chute. E aí, Fernando? Que rank, Luan?
cara ali. Que vida. Tauro 2, dá pra... depois eu puxo outra conta. Eita, fechei o YouTube. E aí, pai? Eliminaram a mira, tá muito ruim, velho. Proprio. Tô precisando cobre, velho. Muito forte. Tô precisando crobe. Sim. Tá no sangue, né? Vou jogar caça com essa arma aqui, ó, que eu não sei controlar o recuo dela até hoje. Todos os inimigos.
E a coisa é cagar, velho. Do facada no bolinha, né, velho? Acabou a bala, fodeu. Aprendi a mentir com tu, velho. Perdi que aquele caça só eu, velho. Aliados eliminaram a. Jogar rank nessa conta que eu não posso jogar, não, velho. Tô ficando só negativo e eu não tô querendo cair o KD, não. Já caiu já um pouco. O que eu posso jogar é um modo novo. Deus, elimine todos os inimigos. Pera aí, acabar esse caça aqui eu puxo. Olha, se eu vou jogar modo novo, velho. Eu não vou atender, top. Eu já falei, meu Deus, velho. Jogar de pistola. Ligando pro meu filho essa hora de brigar. É, mano.
puxar um modo novo então. Tá ou não, Galvão? Carvão. Posto status a 10, vou parar de jogar. Não tem nada de sentir. Entra aí, joga demais. Tu mora aí. Eu não, Gui. GTA separa, tá? Se eu pretendo, pretendo, véio. Esse ano eu derrui. Deixa eu botar os gringos doidos aqui. Aprilo. A conceitualização do espaço 3D é a força do Amai. Embora o posicionamento correto do Magnet seja prioridade. Defensores, evitem que os atacantes desativem suas bombas. Sim, esse compensa, véi. Atacantes localizaram uma bomba. Bomba localizada pelos atacantes. Dez segundos para inserção. Eu acho que sim, Shadow. Restam 5 segundos para inserção. O objetivo dos atacantes é desativar uma bomba. Eu não sei, eu não sei desses bagulho. Eu comprei esse do da HyperX aqui e gostei dele, véi. Eu acho que qualquer teclado mecânico no PS4 tanto faz, velho. Mouse e... Nossa, morri. Mouse da HyperX, eu acho que tá bom, velho. O meu é da HyperX, né, do Pacify.
E aí, Dudu? PC, compra um PC logo, velho. Se tu tiver dinheiro pra comprar um PC, compra um PC. Meu Deus, velho, eu vou te expulsar, velho. Falou aí. Não, é brincadeira. Oh, foi mal, foi mal, foi mal, foi mal, foi mal. Juro, sério, foi mal, foi mal. Por favor, velho, me perdoa. Os atacantes localizaram uma bomba. Faltam 10 segundos. Protegendo a parede! Meu maior rank na MT, como assim, velho? Restam 5 segundos. Carregando! Os atacantes se deslocam para desativar uma bomba. Ah, maior pontuação mesmo foi 5.424, eu acho. Recarregando munição! Beleza. Sou ruim, velho, não sou bom não. Não que eu saiba. Trocando carregadores! Nossa, eu vou morrer, com você. Eu não lembro agora, véi. Black Show. Eu não tô lembrando agora, véi. Qual que é a ideia dele, tipo, completão? Atacantes precisam localizar e desativar as bombas. Repondo carregadores! Bomba localizada pelos atacantes. Tá, mas qual o ID completão dele? Véio? Os atacantes localizaram uma bomba. Recarregar! 5 segundos para inserção. Teste operando! O objetivo dos atacantes é desativar uma bomba.
defensor se aproxima das costas. Drone inimigo de escaneamento indo em sua direção. Defensor desprotegido. Você tá desprotegido. Será que ele é meio... Esse Blackshot é meu amigo na PSN, véi. Esse carinha que tu falou, ele é meu amigo na PSN. Defensor deixou a área de combate. O agente defensor deixou a zona de operações. Defensor foi detectado. Nossa. Talvez eu já joguei com ele, mas não lembro, velho. Esse ID aí não... Eu lembro dele de algum lugar. Adaptador da TCI. Nunca vi. Desse aí não. Defensores, evitem que os atacantes desativem suas bombas. Tem que treinar, véi. Os atacantes localizaram uma bomba. Dez segundos para inserção. Faltam cinco segundos. Fica bom, véio. O objetivo dos atacantes é desativar uma bomba. Nossa, acabou a bala. E aí, Gabriel? Deixa a primeira, panda. Titã me chamando pra... Pera aí. Seiscentos e vinte e seis.
Aí, mano. Pipipi. Sou não, cara, eu sou ruim. Olha o carinho da minha partida, você não é o grupo. Se eu cair contra você, vou te gravar, até gravar um vídeo, joguei contra o mesmo PS4. Vai ser free points pra tu, véi. Vou juntar 5 Alpha Pack, fazer vídeo. Minha Sense. Eu tô com uma conta, velho, ouro 1, velho, ganhando 19 pontos, velho. O carinha que tava nela era muito ruim. Pipipi. E aí, Nesk? Eu aqui ganhando 89 no play. Eu recuperei, tipo, eu recuperei a conta, o que? Domingo, retrasado. Não, é. Aí... Aí o carinha que tava nela, tipo, ouro 1, ouro 2, na verdade, ganhando 20 pontos. Aí eu joguei, subi por 1, agora tá ouro 1 lá. Só que tá diamante no europeu. E eu meti o KD também. Só que agora não tem como jogar diamante no europeu mais. 'Tá pro nome do cara, velho. Sina Chan. Eu esqueci da foto, saudade quando tava. O que aconteceu com aquela conta, velho? Você vendeu seu canal? Me... Meu canal deu uma subida do nada, véi. Tava com 300 esses dias. 300 não, 200 e pouco. A predisposição do Jagger a ignorar projéteis é amenizada pelo ânimo positivo que sua presença transmite. Atacantes precisam encontrar e desativar o número máximo de bombas. Mano, se tu tua mira vai ficar melhor, velho. Tipo, no adaptador. Os atacantes descobriram a localização de uma bomba. Vantagem não dá não. 10 segundos contra alguns dá. Mas tem muito nego aí que clica.
Faltam 5 segundos. Os atacantes estão a caminho para desativar uma bomba. Esse aí fica melhor pra... É. Recarregando! Preciso de cobertura! Eu tô 25, eu acho. Eu acabei de subir no 25. Se eu não me engano. Onesk, eu tô querendo jogar ou qualquer um aí, velho, que quiser jogar modo novo aí. O cara deve estar lá até agora, velho. Você tem essa conta adicionada? Tá pública, velho. Só entrar. Pode entrar. Só não entra gritando igual o Top fez, velho. Então, né? O perfil tá online, eu acho. E aí, Marash? E aí? Beleza? Bom. Bom, bom. Esse... Mano, eu tomei um tiro, nem eu Esse vi, Esse mapa véio. É esquisitão, velho. Eu gostei dele, velho. Ele é meio que um Oregon. Nunca joguei esse modo. Tô vendo pelo teu negócio, tá mais estranho. Eu tô jogando pra upar o passe. Não vai vender contra não. Não sei, tô pensando ainda. Talvez sim, talvez não. Atacantes precisam localizar e desativar as bombas. Recarregando! Preciso de cobertura! Depois eu puxar a conta ouro 1, velho. De boa. Sabe mais quantos pontos? É pelo Tem duas contas. Uma que é secundária. Eu acho que eu tô ouro 3, mas eu tô ganhando 90. Que é o 3, tô ganhando 20. Tá igual a outra, lá também tá ganhando 20. Preciso de cobertura, recarregando! Os atacantes estão acabando. Salve, eu tô em uma briga. Só entrar, né? Essa QP tá pública, velho. Bota o seu ID aí nos comentários, né? Que eu te chamo.
Sua voz tá disponível, né? Minha voz acho que tá. Deixa eu ver aqui nos comentários. Manda tua ideia aí, né? Acho que o Luan vai te chamar. A parede tá protegida! Sempre permitida. Nossa senhora. YouTube Nesk. Vixe Maria. Os caras é muito bom, velho. Fudeu pra nós. Nesk? Os atacantes localizaram uma bomba. Não, tá com eco não, tá com eco não. Nossa, eu sou muito ruim, velho. Joga Fortnite não? Ai. Fortnite eu parei mais de um ano já, velho. Já tentou jogar no mouse teclado? Hã? Já tentou jogar no mouse teclado? Não. Bom, tô jogando no mouse teclado agora. Baixa teu mic, Nesk. É. Baixa teu mic. Abaixa teu mic um pouco. Eu falei abaixa teu mic. Mano, eu vou fazer highlight do novo modo, velho. Poucas. Fazer highlight é muito cansativo, dá muito trabalho. É um pouquinho chato mesmo, velho. Defensores, evitem que os atacantes desativem suas bombas. Não, mano, nem era pra eu estar jogando, velho. Eu falei, eu não vou jogar mais. Passou 5 segundos, eu olhei pro play, o play olhou pra mim. Tá, quando for assim, quando eu não fico com vontade de jogar, ah? Eu geralmente vejo highlight. Às vezes é teu, às vezes é de... E aí, Raí? Quem tá aí com tu, Nesk? Mão dele. 10 segundos pra quem? Inserção. Eu jurei, que era, um Muzi, velho. Restam 5 segundos pra inserção. Então. Os atacantes estão a caminho pra desativar uma bomba. Onde é que vem, Nesk? Oi? Repondo carregadores. Você tá trabalhando agora, né? Caraca, velho. Entrou um cara na live que o nome dele é uma bíblia inteira, mano. É uma macumba, né, velho? Tô recarregando! Adicionando a minha cópia. Hard, yes, eu esqueci. Nossa, mano, eu tô muito ruim, velho. Luan, me ajuda, Luan. Os caras só tanca. Eu... Se você tá ruim, imagina eu. Os caras só tanca, velho. Também é o operador que você pega. Qual é o operador que você pega? Quê? Qual é o operador que você pega? Ah, então. Quem tá cantando aí, velho? Irmão do Nesk. Ele tá cantando? Escudo pronto! Eu pensei tá que tava fazendo macumba, velho. Olha aqui, Jäger, velho. Recarregando! Preciso de cobertura! Ó, tem cara atrás dele no corredor, velho. O cara morreu já. Mano, é muito igual do Muzi, velho. Que ciência é essa, velho? Estranha. Free Fight? Free Fight? É, pensei que era Free Fire antes. Free Fight é melhor. Eu joguei Free Fight umas vezes. Beleza, só pra ver como era, mas era muito fácil, velho.
Verdade, velho. Você vai jogar Free Fire e a mira cola no cara. É, a mira vai pra cabeça do cara, velho. Parece até tua mira no R6. Ah, tá bom. Você viu? O Rek eu não posso quitar, senão eu tô roubando. Ah, nesse modo é horrível. Não é não, é modo da hora. Ganha mais estrelinha no passe. Esse modo dá mais estrelinha no passe. Eu nem comprei o passe, velho. É muito ruim esse passe, mano. Eu comprei porque eu quero a última pintura, velho. Qual é? A da Invitational. Dá pintura da Invitational? Sim, a última. Depois você olha aí. 15 segundos restantes. Oxi, esse cai de aí. Nossa, ele vai perder aí. 5 segundos restantes. Nossa, ele quando perdeu. A câmera é amarela, quando a câmera tá com a luzinha amarela, porque os inimigos estão com ela, né? Oi? É. Ah, mano, holy shit. Olha o cara que perde, velho. O cara não sabe nem disso, velho. Por que eu caio com um time ruim, velho? Você tá que rank, Desk? Ouro 3. Sabe uma coisa que eu não gosto, Moraes? Não tem como fechar pixel. Porque você clica o A, W, S, sei lá, e move muito. É, podia mover, tipo, menos. Uhum. Se tu for arredando, tipo, encostado na parede, você arreda pouco. Tanta. Igual quando eu tô descendo a escada, aí você vai em direção da parede. Ai, meu Deus, atacantes precisam encontrar e desativar o número máximo de bombas. Tá com o Camaro, mas o real, o Cinemonics. Ah, não. Bomba localizada pelos atacantes. Eu não gostei desse sítio. Rouba a TV da sala e bota no quarto, véi. O povo vai ver você roubando, né, véi? Restam 10 segundos pra inserção. Tu vê passando na sala com a TV correndo. O objetivo dos atacantes é desativar uma bomba. Parece eu jogando esses dias. Bora, galera, se alguém estiver interessado no Camaro, me chama. Não, se tu comprar um Camaro, tu leva um Onix por um real, véi. Meu Deus. Repondo carregadores! Como é que tu compra um carro por um real, véi? Não, é impossível isso aí. O canal começante, mentira. Né, véi? É mentira isso aí, Marash. Seu canal tinha o quê? 600 inscritos, né, amigo? Metade era bot. O meu tem muito aviso, mas os caras não se inscrevem, velho. Só acho que é muito ruim. Nossa! Quê? Feião. Não é de vocês não, tá, gente? É o cara aqui. Que errado. Eu tava esperando a hora do almoço. Tu não almoçou até agora, véi? Eu já almocei, óbvio. Ah, tá. Eu falei, caraca. Tu já almoçou? Eu? Uhum. Eu não. Ah, aí tu não almoçou e quer falar de mim. É que eu sou tipo... Peraí, não sei, véi.
Você é uma exceção. Senhor, eu tenho que cuidar das pessoas. Eu posso falar atacantes mal. Atacantes precisam encontrar e desativar o número máximo de bombas. Lucas, e aí, Lucas? Vim pelo Lucas. Oxi! Oxi, vim pelo Ig, vim pelo Os Lucas. Os atacantes descobriram a localização de uma bomba. Não tem como dar donate, velho. Nem sei como que ativo isso daí. Você tem que ter... 1000 inscritos. Tem que pegar o quê? 1000? De onde? Ah. De onde? Não, não é possível. Ah, falta então só mais... 10 segundos pra inserção. O quê? Falta só mais 532, né? Os atacantes estão a caminho pra desativar uma bomba. Dois artistas do meu time contra dois artistas do outro time. Meu Deus do céu, velho. O cara não acerta um tiro. Não, mano, não vai jogar agora, rank agora não, velho. Vou colocar um novo modo que eu quero upar meu passe. E porque eu tô ruim. A casa desse... né, gente? Ô, pro Moraes, não é nada, mano. Ô, Moraes, tu já caiu com o mexicano no seu Oi? Time? Já caiu com o mexicano no seu time? Já, eu sou amigo de uns caras, velho. Velho, na casa deles, é tudo assim, ó. A mãe passando no aspirador, dois bebês chorando, o irmão gritando, a irmã cantando. Não tem como. Os que eu joguei, então, era tudo caladinho, velho. Os que eu jogo é tudo assim. Eles ficam gritando. Só que os caras gritam, tipo, eles gritam e a mãe dele. O resto é quieto. Ganhamos. O desativador de bomba Nossa. Do atacante foi derrubado. Acabou a partida. Eu joguei bem só aquela lá, velho. Agora essa aqui eu estou fidando. Muito obrigado. Ah, aqui tem cara que pega os que nem podia. Oi, Night. E aí, Daniel? Beleza, Daniel? Tá jogando ranked? Não. Não. Agora não. São tudo gay, mano. Vocês têm tudo medo de perder ranked. Mano, vocês vivem de videogame, cara. Não, eu quero o pau passa, entendeu? Depois eu puxo o ranked. Compro o passo, hein? Eu não. Tô com cara de... passe de jogo com aqui Fortnite. Aí é quantos aí? 5 dólares? Eu não, vai ter um passe aqui. 10 dólares. E é 40 reais. Eu comprei 40. O de 20 dólares. É, né? 10 vezes 4 é 40, tá certo. Muito caro, né? 40 reais. É a culpa dos impostos aí do Brasil. Expostos? Quem é expostos? Impostos. Você falou expostos? Não, eu falei. Não sei nem se impostos tá certo. Impostos, sei lá. Pouco bom, ó. Esse é certeza que esse termo é MD, velho. Meu Deus. Meu Deus. Que merda é essa? Tô vendo aqui na live. É? MD merece morrer, velho. Todo MD merece morrer. Olha esse cara jogando, velho. Vai, colega. É porque o cara é bom, né, velho? Ué, por que ele viu o maluco ali e não varou, velho? Esse vidro não vara. Tira. Ah, agora. Nossa, joga muito. Não, não, quero puxar o mano não. Cadê o pass? Tá aqui embaixo. Calma, então se você quitar o novo modo tá banido? Sim, sim. Que droga, velho. Troca no zão. Cara virou um porco. Isso seria bom. Ah, mas a última skin de peixe não é feia, velho. Ela é feia? Eu não sei, velho. Eu só quero pra ter mesmo. Pra vender a conta mais caro, né? Deixa eu ver essas skins, mostra aí. Tudo é envolvido a conta. Mostra essas skins. Tem pouca, véi. Mas mostra. Mostrei. Acabou aí, Moraes? Não, tá 3x2. Eu achei que tinha acabado já, essa bosta. Ah, você quer ver a skin dele? Ah, vai lá no vídeo que ele fala geleiro. Que vai vender. Que vai vender a conta dele. Não, passa tá geleiro. Não tem geleiro. Tem como passar então. Geleiro? Tem. Tem. Se você dividir conta, você passa? E desativar as bombas. Louco. Eu passo pra um carinha, velho. Coyote, né? Ô, mãe.
Os atacantes descobriram a localização de uma bomba. Nossa, tem música, meu Deus. Restam 10 segundos para a inserção. Faltam 5 segundos. Dá sua conta para mim de graça. O objetivo. Oi? Como você quer na sua conta? Uma bomba. Não sei, ué. Deixando pro dar o valor. R$50. Ah, sim. Te dou $20. Deixa. Munição zero! Não posso, não posso, não posso. $20. Te dou uma nota de 10 euros que eu tenho aqui em casa e uma nota de $1 que eu tenho aqui em casa. 10. $1 e 10. Eu vou sair no prejuízo duas vezes, né, velho? Comprar passagem e vender a conta por $1. É verdade que aí, tipo, a passagem, tipo assim, na Europa, assim. Tipo, da Oi? França pra Holanda, é 17 euros. Deve não, né, cara? Aí, tipo assim, tipo, mano, eu errei o drone. Nossa. Eu sou muito bom, velho. É bom do munição! Eu achei que isso aqui tinha um vidro, velho. Não tem. Deve ter abrido o bagulho, velho. Abrido. Tem um cara ali, velho. Eu sou muito ruim. Tô comendo mousse de maracujá. Oi. Peixe. É pirão, né, mãe? Refundo munição. Acabou o pirão? Esse macarrão aí é bom? Refundo munição. Peixe. Peixe. Sem arroz. Uhum. Tá bom. O posicionamento ideal bom, das munições véio. Cream foi visível no sucesso da equipe, assim como a letalidade da agente. Eu volto. Não, né, nessa daqui ninguém pode saber, velho. Eu vou excluir a live, peraí. Tu vai excluir a live? Não. Eu sou modder da live, hein? Não acaba a live, não. Mas eu sou modder no meu 1. Aí só faltam 10 níveis agora, velho. Vou finalizar a live, velho. Só não vou excluir.